Fala pessoal, uma dica rápida aqui, videozinho rápido. Eu tenho meu Combat já há mais de 3 anos já. Excelente caiaque, não, ótimo. Só que o que aconteceu comigo, eu acredito que eu vou compartilhar, que pode acontecer com mais pessoas. Um caiaque de 3 anos de uso, eu uso mesmo, sabe? Eu não tenho, tá tudo com marca de uso, mas eu vou em lugar com muito toco. Ele é bem usado mesmo. Eu registrei ele na marinha, fiz o laudo naval, né? Tudo certinho, suporte para motor. Então eu tava navegando com ele já umas 3, 4 pescarias e eu percebi que ele tá entrando água. Ele nunca entrou água. Aí o que acontece? Eu enchi ele de água agora aqui e encontrei esse casco. Ele é muito grosso. Ele é considerado um dos caiaques o casco mais grosso que tem, isso eu tenho certeza. Ele é para 230 kg, eu peso 110. Não, primeiro quebrou isso aqui, ó. Primeiro essa alça quebrou. Na verdade ela estragou a cinta. Aí o que eu fiz? Uma dica boa. Essas catracas de levar moto, eu já fiz ela inteira, ó. Eu refiz o furo e coloquei de metal, agora nunca mais quebra. Tá vendo? Só preciso fazer do outro lado, mas correria não deu tempo ainda. Mas aqui, ó, seguinte. Olha, ele tá com água cheio até aqui, ó. Ele tá cheio até na boca aqui, ó. Como ele tá de lado, né? Na verdade ele tá um pouco inclinado. Olha aqui, ó. Olha onde o meu Bruden começou a entrar água. Vou até ligar a lanterna aqui. Eu só uso ele na cadeira do mais baixo. Ó, vou parar a mão. Vou forçar, ó. Vamos ver se vai dar pra pegar assim, ó. Ó. Vou forçar a mão, vou dar um zoom melhor. Ó. Olha lá. Ele fez um trinquinho bem ali, ó, no meio da imagem, dá pra ver. Olha lá o trinco, ó. Então, uma dica aí pro pessoal. Ficar esperto. Que é um excelente caiaque, mas com 3 anos de uso, isso aqui nem é garantia, não tô nem preocupado com isso. Eu tava preocupado de afundar no meio do rio. Eu vou muito no Rio Grande, Tietezão. Então olha lá, ó. Vou apertar, ó. Olha lá, ó. Tô fazendo força que eu tô de ponta de pé aqui, mas é isso aí, ó. Então uma dica pro pessoal. Olha lá, ó. Bem na parte da cadeira, ó. Olha lá, vai começando a minar, ó. Vamos forçar. Ó. Beleza? Então a dica pro pessoal aí, quem tem Bruden, o Combat Fish é um excelente caiaque, como eu falei. Mas pode acontecer, eu tive o azar. E do resto tá tudo em ordem. Beleza? Um abraço a todos aí.